Oi, gente, bem-vindos então à segunda parte aqui da conversa com o Mike Capps, que é CEO da Vitalk. Quem perdeu a primeira parte aí, assiste, foi muito bacana. O Mike falou um pouquinho do que é a Vitalk, qual é a estratégia para lidar com saúde mental de uma forma diferente, né? Utilizando a tecnologia a nosso favor, aproximando aí as pessoas no uso da tecnologia com finalidade de cuidado em saúde mental. E aí, lá no nosso último papo, a gente parou conversando um pouquinho sobre cuidado híbrido, Mike. E aí, ainda é uma coisa nova no mundo inteiro, mas eu acho que aqui no Brasil um pouco mais, né, esse termo, essa forma de denominar aí o cuidado. E ele é híbrido exatamente por isso, né? Ele mistura o apoio que a tecnologia pode dar com o cuidado tradicional de uma forma integrada. Não adianta você ter os dois sem integrar, isso não vai ser híbrido nunca, né? Então, é esse o conceito, é você integrar essas duas ações ou ferramentas aí do cuidado. E aí, Mike, eu queria que você falasse um pouquinho para a gente como que foi pensada essa estratégia do cuidado híbrido aí em saúde mental, os resultados que você está vendo disso, como que vocês montaram esse fluxo, a importância disso. Enfim, eu acho que saúde mental é um lugar muito importante para a gente pensar em saúde híbrida, né, em cuidado híbrido, por conta do volume, né, do número de pessoas que você precisa atingir, da forma que você precisa captar essas pessoas, né? Então, fala um pouquinho para a gente sobre isso. Claro. Não, é exatamente isso. Assim, cuidado híbrido, na verdade, é um conceito que até nos Estados Unidos já existe um tempinho e tem empresas que valem bilhões de dólares que estão fazendo isso. Por quê? Porque acho que pessoas entendem que terapia, né, ou seja, qual forma de terapia, ou até variações de terapia, que pode ser um coaching, que ajuda você a fazer essas mudanças de comportamento, para você, sei lá, resolver uma doença crônica, perder peso, tudo isso, eles são efetivos, né? Tem um humano treinado que ajuda você a mudar seus hábitos, resolver seus problemas, pensar o que está causando esses pensamentos. São efetivos, e muitas vezes até efetivos como sem medicamentos, né? Então, a gente sabe que é efetivo. Qual é o problema com isso? O problema é muito caro, né? Tem esse estudo famoso, acho que é o Livingstone Study, que, assim, se você pega um coach que vai até sua casa toda manhã por 2 horas, ajuda você a cozinhar, fazer um coaching com você, ajudar você a resolver as coisas todo dia por 3 meses, você vai pessoas emagrecem 10 anos depois, ainda metade das pessoas ficam assim como seu peso. É muito efetivo, mas quem consegue pagar por alguém vir para sua casa todo dia para fazer essas coisas? Então, a ideia do cuidado híbrido é tentar replicar um pouquinho desse contato humano com tecnologia, tentar dar um pouquinho de escalabilidade, né? Seja no coaching ou seja na terapia. E por quê? Porque terapia e coaching têm muita ineficiência o jeito que estão feitos, né? Primeiro, ineficiência. Quando você está fazendo o matching, né, você está recebendo o match como seu psicólogo, sei lá, tem muito churn, porque você não necessariamente faz um match bom, não, quando você fala no Brasil, não bate o santo, sabe? Então você fica, isso não funciona. Segundo é que a psicóloga ou coach, qualquer pessoa, quando eles começam a fazer o tratamento, eles estão fazendo isso baseado na sua memória e não nos dados que de fato está acontecendo com você sobre a semana. Quanto você está dormindo, o que você está comendo, o que está acontecendo. Então, ou seja, os dados que eles estão tendo são apenas as perguntas que eles vão perguntar naquela hora, mas não vai ter nenhum dado do que aconteceu nos últimos dias, na última semana. E o terceiro, ineficiência, é quando eles de fato fazem uma terapia, seguem uma linha para falar sobre alguma trauma, alguma coisa assim. Está sendo feito só na experiência deles, e não usando a experiência de milhares de outros psicólogos que falaram de milhões de outros pacientes em situações similares. Você pode entender que essas ineficiências eles que acabam aumentando o custo. Por isso, uma psicóloga vai precisar ficar com você 1 hora falando, e você vai precisar pagar lá a hora da psicóloga.
Infelizmente, a gente não tem isso disponível, a gente não tem psicólogas e coaches e outras cuidadoras suficientes, então a gente tem que achar um jeito de trazer eficiência. Em nosso caso, a gente usa inteligência artificial para tentar resolver esses problemas. A gente faz o matching baseado nos dados dos matches que a gente sabe que faz sentido. A psicóloga, quando ela vai fazer tratamento para você, ela já tem todo o histórico do seu humor, dos seus sintomas que você teve em termos de escalas, todos os exercícios que você fez, como foi o seu relacionamento lá, ela já recebe tudo isso bem estruturado. E depois, quando ela toma decisões, essas decisões estão baseadas no dados com um monte de outros pacientes. E quando ela termina a sua consulta, seja via texto ou via uma conversa, ela consegue até prescrever exercícios, o jeito que um médico prescreve remédios, ela prescreve para você uma meditação, um jeito de resolver conflito com seu chefe, que você faz ao seu tempo. E qual foi o resultado? O resultado é que, no mesmo tempo que a psicóloga estava tratando um paciente, com o nosso cuidado híbrido, ela trata 3 ou 4 pacientes ao mesmo tempo. E cada um desses pacientes até pode pagar um pouquinho menos, a psicóloga até ganha mais, ela consegue, na verdade, tratar pacientes que talvez não teria os recursos para pagar uma terapia completa, ou uma fonte pagadora não teria recursos para pagar uma coisa completa. Ela gasta menos tempo, mas, qual a coisa interessante? O paciente fica fazendo, na verdade, mais, se tratando mais, porque fica mais tempo no digital. A psicóloga pode gastar só 15 minutos por semana com esse paciente, mas o paciente fica uma hora meditando, fazendo exercícios, monitorando seu humor, escrevendo. Ou seja, o tratamento é muito mais intenso. E o que acontece? A retenção é maior do que a terapia tradicional. Então, a terapia tradicional, você tem um churn muito alto, pessoas param muito rápido. No nosso caso, é muito alto, mais de 70%, pessoas ficam aí. E, pelos nossos resultados iniciais, inclusive, a gente já publicou um estudo já, os resultados são parecidos, em termos de pessoas melhorando. Assim, pessoas especificamente com quadros mais leve e moderado, acho que casos mais severos é outro caso, mas são a boa parte da população, né? Ou seja, você reunindo a tecnologia com humanos bem qualificados, você consegue trazer essa eficiência, baixar o custo, aumentar a efetividade, né? E dar esse acesso para mais pessoas. Isso é um pouquinho do sonho do cuidado híbrido. Será que a gente não consegue replicar isso, trazer isso para o setor público, de fato mudar as coisas? Claro, vai ter pessoas que vão precisar de um tratamento mais intenso, só como humano ou via teleterapia, mas tem uma boa parte da população que tem acesso ao zero. E que esses tipos de tratamentos mais em conta podem ser extremamente efetivos. Então, isso é um pouquinho, long story short, assim, sobre o que é tratamento híbrido. Foi ótimo, Mike. Assim, talvez tenha sido uma das melhores explicações de cuidado híbrido que eu já ouvi. Bem bacana. E aí vem uma pergunta que as pessoas sempre me fazem, porque você sabe que minha área de estudo aí é o envelhecimento, né? E as pessoas acham que os idosos, eles têm dificuldade com tecnologia, né? E eu tento mostrar para eles que, na verdade, o preconceito é muito mais nosso do que deles, né? Os idosos, eles têm, sim, uma certa dificuldade de trocar de tecnologias. Então, uma vez que ele aprende aquela tecnologia, ele usa muito mais do que qualquer outra faixa etária. Mas ficar trocando de tecnologia, para ele, realmente, você precisa ter um motivo. Mas depois que ele gosta, ele não para de usar. Então, cabe a gente também estimular isso neles. E aí, acabou de sair uma pesquisa, tem umas 2 semanas, mostrando o uso de tecnologia durante a pandemia, não sei se você viu, e mostrou que o Facebook, por exemplo, aumentou 11% durante a pandemia dentro dessa faixa etária de 60 anos. É coisa pra caramba, o que já era enorme a utilização, né? E agora eles estão dentro, o Facebook está
muito focando nessa coisa de comunidades, né, de grupos. E aí eu tenho participado de um monte desses grupos de faixa etária maior de 60 anos, e é muito interessante, Mike, porque eles discutem muito solidão, discutem muito depressão, o que, que eles estão vivendo nesse momento. É impressionante como isso aparece dentro dos grupos. E aí vem a minha pergunta. Você acha que idade atrapalha o uso da VIC, que isso tem uma, da VTOLC, né, como um todo? É, você acha que isso tem uma dificuldade? Vocês focam mais no público ou não? Ou vocês já conseguem enxergar aí essa diversidade de públicos dentro da sua tecnologia? O que você percebeu com relação a isso? Não, excelente colocações. É muito interessante, assim. A gente também tem que entender algumas coisas. Eu acho que sim, o que a gente chama o custo de aquisição de um usuário, esse onboarding inicial, sim, é mais alto com o público idoso. Mas, no momento que começa a usar e cria o hábito, fica, né? Então, talvez tem que investir um pouquinho mais, talvez tem que ter um pouquinho de pegar na mão e explicar como funciona, mas depois usa. Eu dou um exemplo muito clássico. Meu avô, que tem 97 anos, lutou na Segunda Guerra Mundial, nem tinha rádio quando ele nasceu, não tinha nada, me liga no Skype, todo dia a gente conversa, consegue usar. Demorou um tempo para ele entender, mas ele sabe onde clicar e entra no comportamento, substitui o mesmo comportamento que ia fazer de outra maneira. Então, assim, a tecnologia que vai servir para idosos, assim, tem que ter essa educação. O mais sofisticado a tecnologia, o mais tempo vai demorar. Então, assim, claramente tem variação, tem isso. Então, acho que essa é a primeira coisa que está certa. Eu acho que também tem que entender que idoso não é um grupo, né? Que você tem muita variação dentro dele, igual que você tem dentro de outros grupos. Primeiro é que, assim, o novo geração, vamos dizer, de idosos, né? Não sei o que você que vai chamar de idosos, 60 mais não é idoso, tipo, são pessoas que cresceu quando a internet estava, eles tinham 40 anos quando a internet... Madonna, começou, né? Tava... Eu sempre falo, Madonna. Isso. Não são. Sim, eu entendo, talvez pessoas que têm 80, pouco, sei lá o quê, talvez é mais difícil porque já não estava acostumado, mas cada ano que passa, o grupo de idosos não é mais, né, são pessoas que já estão, sabem, estavam trabalhando com tecnologia em casa, então não é tão problemático, realmente é um estigma nosso que a gente está colocando, acho que isso é uma coisa que a gente tem que entender, e vai mudando, ou seja, se você não se prepara para isso, vai mudar. Sim, tem coisas de acessibilidade, né, tem que entender, mas enfim, e tudo isso é mais aspectos de user interface design, user experience design, que dá para resolver. Por último, você perguntou um pouquinho sobre a nossa experiência. É interessante, a gente sim tem, a maioria dos nossos usuários são mais jovens, mas não necessariamente. A gente tem, na verdade, o curva mais ou menos normal, assim. Não normal, na verdade. É um pouquinho mais left skewed. Então, eu tenho bastante adolescente que usa, eles gostam de coisa digital, mas bastante pessoas que, né, que têm mais de 30, 35, 40 anos, que você pensa, putz, talvez são mais maduros, não precisam estar usando, né? E, de fato, tem uma número expressivo de pessoas que você considera idoso, 60 mais, que está usando. Por quê? Porque a gente usa uma linguagem amigável, né? Tem esses problemas de solidão, então as pessoas gostam dessa coisa de conversa. E, muitas vezes, o próprio robô está recomendado pelo pessoas no mundo físico. Alguém, uma psicóloga, um médico, fala, oi, conversa aqui, divertido, você vai aprender, sabe? Então, a gente percebeu que tem esse potencial grande também. Então, não sei, espero que ajudei um pouquinho com esse... Muito.
Muito. E aí, Mike, eu acho que tem uma pergunta agora que para mim ela é bem relevante, né? A gente tem conhecido aí muitas empresas, eu acho que até por conta da minha história aí para ingresso, eu acabo conhecendo muitas empresas, né? E as pessoas hoje tudo consideram inteligência artificial, né? Como se inteligência artificial fosse eu estalar o dedo e isso aparece na minha frente, né? Sem pensar o tempo que eu levo para desenvolver isso, toda a experiência que eu tenho que botar por trás, os anos e o número de bases de dados aí que eu preciso ter para formar isso, principalmente saúde mental, né? Conheço um pouco a sua empresa, né? A gente já teve a oportunidade de conversar sobre isso e sei a relevância e a seriedade de você formar essa base que está por trás aí para fazer essa inteligência. E eu acho perigoso até, né? Quando as pessoas saem, todo mundo falando que tem inteligência artificial, a gente acha que está tudo no mesmo pote, mas não está, né? Então, em potes bem diferentes. Conta um pouquinho aí para a gente, então. A gente já está chegando ao fim dessa segunda parte. Conta um pouco para a gente como foi essa história da inteligência artificial, o quanto é complexo fazer isso, tudo o que você teve que percorrer e o que é correto se chamar de inteligência artificial, né, Mike? Que não é só estalar o dedo, né? Conta um pouquinho Não, aí para a gente. exatamente. De fato, acho que muitas pessoas falam que eles usam inteligência artificial, mas um, maioria das pessoas não usam, e dois, não é necessário você usar, né? Quando a gente criou a nossa ferramenta, o aplicativo, a Viki, que fica fazendo os mapeamentos e te ajudando com o seu tratamento e trabalhando junto com a inteligência humana, né? A gente não necessariamente optou pelo uma arquitetura tecnológica baseada na inteligência artificial. Falou, como a gente vai resolver esse problema do melhor jeito? Então, primeiro, os primeiros versões do produto, na verdade, por muito tempo, não tinha nada de inteligência artificial. Tinha conversas com um robô, mas essas conversas eram estruturadas, eram árvores de decisões muito complexas, com um monte de regras, igual que um médico vai seguir um protocolo, uma decisão clínica, a gente tinha isso. E tinham times de psicólogas, né, criando o conteúdo, olhando literatura, e times de designers, de conversas, criando eles. Eles estão criando mini módulos. Então, tem problemas de dormir? Olha, a gente vai pegar todo o melhor conteúdo aí e colocar numa conversa que é muito mais fácil para você absorver, mas era bem humano, estava criando esses mini módulos. Mas o que acontece? Por que você precisa de inteligência artificial? Porque acontecem algumas situações. Primeira situação é o usuário quer escrever alguma coisa que o robô não entende, né? Então, o robô tem que entender como entender a situação. Se o robô está falando sobre você sobre sono, a pessoa fala, eu quero me matar, você precisa entender o que essa frase significa, quero me matar. Você não pode simplesmente falar, ah, eu não entendi. Então, você tem que usar uma que chamada processamento de linguagem natural para entender a intenção atrás dessa frase e fornecer o frase correto, né? O módulo correto para ajudar aquele pessoal. Oi, o que está acontecendo? Vamos fazer isso aqui, um número para você ligar e tudo isso. Então, a inteligência artificial não está substituindo o humano, simplesmente está trazendo essa eficiência para quando a pessoa manda assim, ah, quero me matar, alguma coisa, isso não vai para o humano, a inteligência artificial já consegue adiantar. Você cria mais eficiência, mais elegância, vamos dizer, na jornada de usuário com processamento de linguagem natural. Depois, o que acontece? Você está usando o robô, e, enfim, você começa a perceber características desse perfil de pessoa. Aí você percebe que, uau, vários perfis de pessoas parecidos, sei lá, mulheres de 24 anos com essas situações, gostam muito desse tipo de conversa, né? Eu vi que ajuda eles bastante e melhora os sintomas deles. Em vez de você fazer isso na mão, você coloca um algoritmo de aprendizado de máquina, machine learning, que vai olhando, colhendo esses dados, criando um modelo preditivo e selecionando as conversas da Viki que são mais relevantes para aquele público, para você otimizar o taxa de engajamento, otimizar o sucesso. É assim a inteligência, vamos dizer, o algoritmo, assim, vai criando um plano de cuidado personalizado ao longo de tempo. E o que significa? Quando você vai ter milhões de pessoas usando essa tecnologia, e a gente tem nosso aplicativo em versão gratuita. Mais pessoas que usam, alimenta esse algoritmo e ajuda a gente ficar melhor.
Talvez esse algoritmo chegue no ponto que fala, putz, Marta, eu sei que na sexta-feira à noite você fica deprimido, então eu mando para você uma coisa aqui para melhorar você. Igual que a Amazon faz, o Google faz para te mandar propaganda. Por que a gente não consegue usar essas mesmas ferramentas para ajudar com coisa como saúde mental, né? Isso é um pouquinho da ideia. Então, no fim das contas, o inteligência artificial entra como ferramenta que traz mais comodidade e mais assim uma experiência melhor para o usuário, mas ele serve mais como ferramenta para amplificar o qualidade do serviço, na verdade, que os humanos que tentando prestar, né? A inteligência artificial vira uma ferramenta que permite uma psicóloga atender no mesmo tempo quatro pessoas e ganhar 2 vezes mais dinheiro, sabe? E isso é a ideia. Pessoas que nunca iam ter acesso ao tratamento, a psicóloga que talvez tinha uma agenda vazio, agora, né, como esse tipo de ferramenta consegue ser muito mais efetivo em que ela faz. Então, isso é um pouquinho da nossa visão, e a gente espera, assim, ir evoluindo isso nos próximos semanas e meses e anos, e, enfim, de fato, criar um tratamento digital que é tão efetivo, talvez, como uma coisa no mundo físico. Gente, muito bom, né? Eu acho que ainda dá para gravar parte 3, parte 4, tudo com o Mike. Eu só tenho a agradecer. Obrigada, Mike, pelo teu tempo aí. Eu acho que foi uma das conversas mais bacanas que a gente fez aqui. Tenho certeza que vai ser muito útil aí para todo mundo que está ouvindo, para refletir, para pensar o quanto esse cuidado híbrido aí está por vir, o que que a gente pode tirar de melhor disso, o que que significa de verdade cada conceito. Parabéns pela empresa, parabéns pelo teu trabalho aí. Agradeço muito você ter ficado aqui hoje com a gente nessas duas partes de conversa. Obrigada ao FIIs novamente por a gente estar aqui. Até a próxima, gente. Obrigada. Obrigado. Tchau, tchau.